Corpo das Edites. I be in the booth like a nigga can't slow down. I be in the booth like a nigga. I be in the booth like a nigga. I be in the booth like a nigga can't slow down. Watch every move, cause these niggas like hoes now. Every step I take, that's where the money goes now. They be going shady, they want a nigga to glow down. Niggas lie about, but really they ain't got no sound. If I shoot my shot and I miss it, we get the rebound. Blood ain't always family, they close, they won't take your team down. They gon' understand me, I gotta go put my feet down. I can never ever go back to broke. I can never ever trip out no hope. Slurring my words to your niggas so throat. Business, okay what you owe. I can never ever go back to broke. I can never ever trip out no hope. Tem que ter habilidade, né, pai? Morri! Mentira. É. Mano, eu tô esse cara de pendurado aqui na rua. Cadê? Cadê? Qual é? Fala tu. Ah, e aí, meu mano? Não, não bota o pé nisso não, mano. Vai lá, costa, que é foda, hein, tio. Olha aí, ó. Ah, mano, que isso, velho. Olha o deck do meu filho. Peguei, filho da puta. Nossa, o cara me chamou de corno. Vou gravar isso aqui, sou ruim. Vange iniciando o voo. Nossa, tem muito cara em cima ainda, mano. Galera, movimentação. Pesarão, ó. Para que eu me peço pra ele. Eita, pulou. Reconhecimento mobilizado. Tô com medo, tá com medo. Hey yo, Nash, gang shit, go crazy. RPG to Gemini's. Gang, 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 gang. Them bullets rain. If my mans fall down, he say no names. Respect the game for my niggas in the chain gang. Behind the cage, we gon' blow up back a day. Hey. The streets my safe, yeah. Gang, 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 gang. I'm spitting pain. My big bro is swirling gang bang. It's just a phase. In the spot, we got the bang. Just like the face, couple bands up on a chain. I guess I'm paying. We are. Encontra aqui também, caralho. Pode estar me matando. Campeando aqui, ó. Marcando esse lugar. Filha da puta, meu irmão. É a porra do caralho do sniper dando tiro de longe. Uhum. Corre, corno. Corre, corno! Filha da puta, campeador do caralho! Campeão no saco, filha da puta! Não,
puta! Vem, seus cornos! Operador, filha da puta! Uhum.